Dalton Borba, 205-85-2024, encaminha-se ao Poder Executivo a seguinte sugestão: a implementação de um plano de contingência para ondas de calor de Curitiba. Em discussão, para discutir brevemente, com a palavra o vereador Dalton Borba. Muito obrigado, senhor presidente. Eu cumprimento a todos e todas, em especial os nossos servidores dessa casa e o público que nos acompanha. Senhor presidente, esse é o requerimento que eu faço na esteira da Lei 12.608, de 2012, que institui a Política Nacional de Proteção e Defesa Civil. E aqui a gente sugere um plano de contingência para as ondas de calor.